receita nova para vocês, que é uma receita de um pernil de porco ao molho de maçã com hortelã, a maçã verde. E eu vou mostrar a vocês o passo a passo. A minha peça de pernil tá assim, eu já picotei ela com a faquinha para dar esses furos para pegar tempero. O meu tempero que eu tô usando manjericão fresco e o alecrim. E aqui eu tô usando um dente de alho e o sal grosso temperado. E vou usar uma pitada de pimenta do reino a gosto. E vou usar o meu alecrim com manjericão. Vou soltar para colocar aqui no pilãozinho. E vou usar o tomilho em flocos. Esse eu vou usar bem pouquinho, não vai ser muito, não, que é só para dar um gostinho muito diferente na minha carne. E vou socar um pouquinho para fazer uma massinha. E volto e mostro vocês aqui depois de tudo pronto de temperar. Bom, galera, meu tempero já tá pronto. E vou mostrar pra vocês aqui. Já soquei, olha lá. Fica essa pastinha. Quem que o tempero, gente, lembrando, é a gosto, viu? Vou colocar aqui um pouquinho de azeite para dar aquele caldinho na hora de temperar a carne, que é um gostinho muito bom. Eu vou misturar um pouquinho e vou passar sobre a minha peça. Agora não tem jeito, tem que secar a mão mesmo, né? Aí você vai pegar ele e vai passar assim toda a peça. Uma massagem na peça de carne que vocês for fazer. Aí vocês usam o tempero que vocês preferirem, gente. O tempero que vocês tiverem no dia a dia seus aí, o tempero que vocês gostam. Vai ficar gostoso do mesmo jeito. Eu tô usando esses aqui porque eu gosto muito de temperos diferentes. E como esse prato é um prato nordestino, então eu tô tentando fazer assim o máximo possível com todos os ingredientes que segue a receita direitinho, com um toque final meu, para ficar um prato bem gostoso e bem diferente. Minha peça já tá temperadinha e eu vou com um pouquinho de colorau, que esse aqui é um chá final, que é para dar aquela coloração bem coradinha na peça. Aqui, bem temperadinho. Agora eu vou levar para o forno, com temperatura de 200 graus, por um período de mais ou menos uma hora, mais ou menos. Aí eu volto e mostro para vocês como ficou. Bom, vou fazer agora um molho de maçã. Então, um molho de maçã verde, eu vou ensinar vocês a fazer aqui. O prato, vamos usar o ingrediente. Eu estou usando aqui duas maçãs, eu já tirei a casca e a semente. E pus de molho na água com uma colher de vinagre de maçã. E vou usar açúcar mascavo. Estou usando hortelã e vou usar o manjericão para fazer o tempero. Depois de 15 minutinhos na água com vinagre, eu agora vou escorrer essa água e vou levar para panela. Então, o que que eu vou fazer para fazer o molho? Eu vou usar a manteiga. Eu tô usando a manteiga comum, mas quem tiver aí a manteiga de garrafa é a melhor, viu, gente? A manteiga de garrafa nordestina. Mas como aqui é mais complicado de achar, então eu vou ter que usar isso aí. Tô usando uma colher de sopa para fazer esse molho. Vou usar a minha açúcar mascavo, uma colherzinha de sobremesa. Eu já vou colocar ela aqui. E vou escorrer a maçã. Vou escolher a maçã e volto e mostro pra vocês. Bom, galera, eu já dei uma fritadinha aqui, ó, na margarina com a manteiga, né? Com açúcar mascavo. Agora vou colocar a maçã verde, que ela precisa desidratar aqui no fogo. Vou deixar ela aqui uns 20 minutinhos, mais ou menos, fogo baixo, até ela começar a ficar molinha. E eu volto daqui a pouquinho, depois de pronto, para mostrar. Depois de pronto aqui a maçã, aí tiver o ponto, eu volto para mostrar a vocês o outro passo. Bom, galera, minha maçã, ela já tá caramelizada, que o açúcar mascavo que eu coloquei antes. E agora eu vou mostrar a vocês aqui como que ela ficou. Ela ficou assim, ó. Não tá dourada. Aí eu vou colocar agora mais uma colherzinha do vinagre de maçã, que é para tirar a acidez assim da maçã e dá aquele gostinho mesmo do vinagre, né? De maçã. A gente tá fazendo um molho de maçã, vamos usar
o vinagre de maçã. Vou usar mais um pouquinho de, mais uma colherzinha de açúcar mascavo. O que eu fiz, gente? Deixei aqui, ó, um pouquinho, uns 10 minutinhos mais ou menos, para ela chegar a esse ponto. Então ela ficou assim, ó, douradinha, com vinagre. E uma coisa, gente, falar pra vocês, o vinagre de maçã, ele é muito bom pra perder barriga, viu? Então é excelente. E deixa aquele saborzinho diferente nos pratos também, né? Eu vou agora tirar essa maçã e vou colocar no liquidificador e vou bater. E volto e mostro pra vocês. A minha maçã já tá batidinha, vou mostrar pra vocês aqui como que eu bati. Ó, gente, põe um pouquinho de água na hora de bater pra ficar mais facilitar na hora de bater. E agora eu vou colocar o hortelã. Eu vou colocar dois raminhos assim, de folhinha. Não é muito não, que é só pra dar um gostinho. Já lavei, tá? São umas folhinhas mesmo. Aí você lava, higieniza bem as folhinhas pra não ir nenhum tipo de sujeirinho. E eu vou usar o manjericão. Eu tô usando um raminho de manjericão fresco aqui. Vou colocar, vou bater e volto e mostro vocês. Pra vocês não ouvir o barulho. Então eu vou voltar pra mostrar vocês daqui a pouquinho. Depois da maçã batida com o hortelã e o manjericão, agora eu vou levar ela. Aqui ela tá batidinha. Agora eu vou levar pra aqui, pra mesma panela que eu fiz o caramelado. Eu vou colocar uma colher aproximadamente de azeite, azeite de sua preferência, mais algumas folhinhas do tempero, que eu quero dar aquela fritadinha nela, pra ficar bem gostoso. Deu hortelã e manjericão. São três folhinhas. Dá uma olhadinha aqui pra vocês verem como é que eu fiz. E aproveitar que já tem aquele gostinho na panela, que foi caramelizada a maçã. Agora eu vou vir com o meu molho de maçã. E vou dar mais uma passadinha, porque eu quero ele um pouquinho assim, aquele gostinho mais forte. Eu não quero aquele... Muita gente pode falar, vai ficar meio ácido, porque você pôs hortelã. Mas eu quero ele meio, assim, com aquele gostinho final do azeite, que eu não quero aquela aguinha em cima, então eu prefiro que fica o azeite. Em vez de ficar a água, vai ficar o azeite. É só pra passar, né, pra dar aquela finalizada nele. Meu molhinho tá pronto. É só um pouquinho mesmo pra aquecer. Agora eu vou colocar aqui no potinho. Não precisa deixar errar nem nada. É só pra dar um toque final mesmo. Lembrando que esse molho, vocês podem fazer ele com peixe. Vocês podem usar o filé de frango. E fica muito bom, viu, gente? Pode usar na salada. Fica uma delícia, mais um pouquinho de azeite, que nossa, azeite é tudo de bom, né? Então, agora eu vou colocar aqui um galinho de manjericão para decorar. E um galinho de hortelã. E um pouquinho de cebolinha. Cebolinha é fantástico, né? Tudo de bom. Então, tá aqui, meu prato tá prontinho. Agora eu vou esperar o lombo ficar pronto pra gente poder servir com... O pernil, não é lombo não, gente, é o pernil que eu tô assando lá. E mostro vocês como que ficou. Olha, depois de 1h30 no forno, o meu pernil tá assado. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui como que ele ficou. Meu pernil ao molho de maçã. Então eu vou cortar aqui pra me mostrar pra vocês. O bom do pernil é que é uma carne bem macinha e não é uma carne seca. Tá vendo, ó, como é que corta com facilidade? Vou cortar algumas aqui. Umas fatias aqui pra eu poder colocar ali pra vocês verem. Tá um cheiro, viu, gente? Ó, uma delícia, viu? Muito bom esse aqui. Olha que maravilha. Coloca bem aí pro pessoal de casa ver direitinho. Ver o que eu tô falando aqui. Mais pura verdade, tá uma delícia. Eu vou pôr num pratinho. Tirar essa ponta aqui. Um pouquinho no pratinho. Vou fazer aqui, ó. Vou enfeitar um pouquinho com a cebolinha. Olha só que delícia. E vou mostrar pra vocês o meu molho de maçã que eu fiz, de maçã verde, viu?
Uma delícia. E vou experimentar aqui agora para mostrar a vocês. Vou cortar um pedacinho aqui e mostrar a vocês aqui. Um pouquinho de maçã, molho de maçã. Olha que delícia. Um cheirinho, ó, muito bom, viu? Nó. Uma delícia. Façam na casa de vocês, porque é tudo de bom mesmo, viu, gente? Esse prato aqui é maravilhoso. É um prato nordestino. Um amigo meu me ensinou. A gente trabalhava junto e como ele é chefe de cozinha, então ele me ensinou a fazer esse prato. De maçã verde com hortelã. Ao molho de maçã verde com hortelã. Que vocês podem estar usando esse molho também na salada, num peito de frango, um filé de peixe. É tudo de bom. Faça aí na casa de vocês, vocês vão gostar. Muito obrigada a todos vocês. Eu peço que vocês aí compartilhem, curte e comente aí, gente. Deixa elogio, crítica pra gente aí, que a gente está disposto a receber todos de coração aberto. Muito obrigada a todos e até a próxima receita.